Ninguém se lembrava quando o apelido começou. Talvez nem tivesse sido dito em voz alta no início. Primeiro veio nos olhares, depois nos cochichos, até que virou verdade repetida. Naquele vilarejo pequeno, cercado de campos pobres e estradas de barro, Bento era conhecido apenas como o preguiçoso. Não porque dormisse o dia inteiro, mas porque sempre parecia chegar depois. Quando o sol já estava alto, ele ainda caminhava. Quando o trabalho exigia força, ele fazia o mínimo. Quando alguém se esforçava além do esperado, Bento parava, apoiava as mãos nos joelhos e respirava fundo como se o mundo fosse pesado demais. O vilarejo acordava cedo, muito cedo. Antes mesmo do céu clarear, as portas rangiam, os galos cantavam e os homens seguiam para o campo. Bento também saía, mas nunca com pressa. Ajustava a camisa com calma, bebia água devagar, observava o horizonte como se nada o chamasse com urgência. Os outros notavam. "Esse aí nunca vai para frente", dizia um. "Não aguenta trabalho duro", dizia outro. "Preguiça não mata, mas condena", repetiam os mais velhos. Bento ouvia tudo, não discutia. Nunca discutia. Apenas seguia andando, passo por passo, como se estivesse sempre medindo o chão antes de pisar. Seu corpo não era fraco. Era alto, magro, braços longos, mãos grandes. Mas seus movimentos eram contidos, econômicos, quase calculados. Enquanto os outros gastavam força de uma vez, Bento parecia guardar algo dentro de si. Morava com a mãe em uma casa simples de barro batido. O pai havia morrido cedo, esmagado por uma carroça em um dia de chuva. Desde então, a vida havia ficado ainda mais apertada. A mãe trabalhava costurando para fora. Bento ajudava como podia, mas nunca além do que julgava necessário. À noite, sentado na soleira da porta, ele observava o céu escuro e pensava. Pensava muito. Pensava mais do que falava. E isso também incomodava as pessoas. No campo onde trabalhava como ajudante, havia um ritmo invisível. Quem acompanhava, ficava. Quem atrasava, era deixado para trás. Bento sempre ficava no limite. Nunca era o melhor, mas também nunca o suficiente ruim para ser mandado embora. O capataz implicava. Se você tivesse metade da força que tem de preguiça, já era dono de terra, dizia rindo. Bento abaixava a cabeça e continuava. Mas o que ninguém via era o que acontecia quando ele ficava sozinho. Depois do trabalho, enquanto os outros iam beber ou dormir cedo, Bento seguia para um trecho abandonado do campo, longe das casas. Ali havia pedras, mato alto e um solo considerado inútil. Ele sentava, observava, tocava a terra com os dedos, sentia a textura, o cheiro, a dureza. Não fazia nada rápido, passava dias apenas olhando. Quando começou a limpar o terreno, foi devagar. Um galho por dia, uma pedra por tarde. Quem passava ria. "Vai terminar quando tiver velho", zombavam. Bento continuava. Ele não acreditava em esforço cego. Aprendera cedo com a morte do pai que força sem cuidado também mata. Preferia durar. Os meses passaram, depois os anos, o apelido não mudou. Pelo contrário, se fortaleceu. O preguiçoso, o lento, o que nunca vence. A mãe adoeceu. Tossia à noite. Bento passou a trabalhar um pouco mais, mas sem pressa. Ajudava em casa, cozinhava, limpava, cuidava dela. Quando ela morreu, numa madrugada silenciosa, ninguém se surpreendeu quando Bento não chorou em público. Chorou sozinho, no campo, ajoelhado, mãos cravadas na terra dura. Depois disso, algo mudou nele. Não por fora, por dentro.
Passou a ir todos os dias ao terreno abandonado. Levava ferramentas velhas, sementes guardadas, água em latas pequenas. Plantava pouco, muito pouco, mas cuidava de cada broto como se fosse único. Enquanto outros plantavam tudo de uma vez e perdiam metade, Bento plantava menos e perdia quase nada. Vieram as secas, vieram as pragas, vieram as risadas. Ainda insistindo preguiçoso, ele não respondia. Quando o primeiro broto vingou, ninguém viu. Quando a primeira colheita pequena surgiu, ninguém acreditou. Quando começou a vender discretamente no mercado, ninguém percebeu. Bento continuava trabalhando para os outros, sempre no mesmo ritmo, sempre sendo subestimado. Até o dia em que o dono das terras vizinhas apareceu. "Quem é o responsável por esse pedaço?" perguntou. Bento levantou a mão. O homem olhou o campo simples, mas saudável. Olhou para Bento de cima a baixo. "Você é lento", disse, "mas é constante." Foi a primeira vez que alguém disse isso. Com o dinheiro das pequenas colheitas, Bento comprou ferramentas melhores. Não muitas, só as necessárias. Melhorou o solo. Aprendeu a esperar o tempo certo. Nunca se apressava. Nunca perdia tudo. Os anos passaram. O vilarejo envelheceu, muitos dos que zombavam se cansaram, adoeceram, perderam terras por excesso de pressa ou dívida. Bento permaneceu. Quando finalmente deixou o trabalho dos outros, ninguém entendeu como. "Sorte", disseram. "Alguém ajudou", murmuraram. Mas ninguém havia ajudado. Na última cena, já mais velho, Bento caminhava lentamente pelo próprio campo ao entardecer. Os mesmos passos calmos, a mesma postura. Agora, porém, havia silêncio respeitoso ao redor. Ele se abaixou, tocou a terra e sorriu de leve, não porque venceu rápido, mas porque nunca correu para perder. Melhor é o fim das coisas do que o seu começo. Melhor é o paciente de espírito do que o orgulhoso. Eclesiastes 7:8.